Alexandre, bora pra tirolesa aqui na PIG, na Fazenda Morro Pelado em Águas de Lindóia? Boa, não é, não é a primeira, já é a terceira, né? É, a terceira. Legal. Olha lá, Rafa! Ah, bicho corajoso! Thank you.
Aí, ó, o Theo vai descer na Big Tirolesa fazendo a Morro Pelado aqui. Olha, galera, aí, ó, pôr do sol aqui da plataforma da Big Tirolesa fazendo a Morro Pelado em Águas de Lindóia, São Paulo.